Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. E dessa vez num clima de aniversário. Ao longo desse um ano que estamos realizando o nosso programa, mostramos aqui histórias de grandes líderes. E mostramos para você também que o líder não precisa estar distante. Pode ser alguém próximo a você. Alguém da sua casa, da sua família, algum vizinho. Alguém que te inspira, alguém que traz para você algo importante para sua vida. E pensando nisso, resolvemos então realizar o primeiro fórum de líderes do Piauí. E mesmo com a pouca fé do povo, a política ainda é um agente transformador. Por isso, resolvemos então realizar o Fórum de Líderes do Piauí. E a partir de agora você acompanha todo o fórum no nosso programa. A entrada para o fórum foi 1 quilo de alimentos não perecíveis, coordenados pelo grupo Abraço de Águia. Nós entramos com essa participação de estar recebendo os inscritos, estar credenciando e recebendo os alimentos para nós passarmos para quem está precisando muito do nosso amor, do nosso carinho, do nosso apoio, desse grupo de amigos de Abraço de Águia. Eu vejo como muito importante o fórum de hoje auxiliar o nosso trabalho, porque como a gente trabalha auxiliando instituições sem auxílio do governo, vão estar sendo abordadas pautas que vão nos ajudar muito, né, embasamento melhor para que o Abraço de Águia desenvolva esse trabalho de uma maneira mais bem feita, digo assim. O Fórum Líder Piauí, o primeiro Fórum de Líderes do Piauí, tem como objetivo estarmos aqui reunindo pessoas, realizando painéis em cada área, que foi feita uma pesquisa junto ao nosso telespectador, quais seriam as áreas prioritárias para desenvolvermos então um documento. Tudo que está sendo apresentado aqui será anexado a este documento e esse documento vai ser devidamente produzido e entregue aos candidatos a prefeito de Teresina, para que possamos estar indicando a ele talvez alguns caminhos, algumas proposições para a melhoria da nossa cidade. Inclusive as perguntas de vocês também serão anexadas. Perguntas, intervenções, o que for produzido aqui está sendo devidamente registrado para que nós possamos estar incluindo nesse documento. Líderes que se destacaram nas áreas de saúde, educação, segurança e urbanismo foram convidados para debater os temas e apresentar propostas durante o evento. E a violência, você deixa a população com a sensação de segurança maior, permitindo que ela ocupe os espaços públicos que temos, as praças, os parques, enfim, as áreas em comum da nossa cidade. Então, terceiro eixo que eu vejo muito importante para a política municipal de segurança pública é esse tema do vídeo monitoramento, das câmeras de monitoramento, que pode inclusive ficar sobre a atribuição e sobre a atuação também das guardas municipais. Eu quero parabenizar a Rede Antena 10 por estar participando deste fórum e organizando e sendo protagonista. Um debate de excelente nível, discutindo temas relacionados à segurança pública em Teresina. Hoje é o tema da vez, digamos assim, de reclames da nossa população. E hoje discutimos algumas propostas, como a implementação e a melhor organização da parte da guarda municipal, a questão dos vídeos monitoramento por câmera, por parte da prefeitura, diálogo sobre a ampliação do pelotão mirim, ações de prevenção às drogas, enfim. Um conjunto de ações integradas da parte do ente público municipal, federal e os estaduais, de modo a resolver e trazer a paz que o povo de Teresina quer e merece. Em relação a operações integradas, junto com a Polícia Civil, com a Polícia Militar, o vídeo monitoramento que foi colocado pelo secretário Daniel também, questão de vídeo monitoramento nas principais zonas, no centro, polo de saúde, os bairros com maior conglomerado comercial. E além disso, ações preventivas de educação, combate a drogas, a trânsito, mulher, idoso, criança e a questão da preservação das praças e escolas. O Poder Público Municipal instituiria uma bolsa incentivo, uma bolsa remuneratória para incentivar esses jovens e aí fazia-se o levantamento levando critérios em consideração, critérios de acesso à escola, de aproveitamento na escola, e até em São Paulo foi comprovado, reduziu em 60% o número de homicídios. E por último, para concluir, é que a Guarda Municipal ainda não foi estabelecida em Teresina. A lei é de 2008, ainda naquela época, muito já se propagou, muito já se discursou e até agora não partiu ainda para a prática efetiva. Esse fórum a importância é muito grande em relação aos candidatos à Prefeitura de Teresina, porque são especialistas que estão falando aqui em relação à segurança pública na capital,
nós temos que priorizar a questão da integração das forças de segurança, englobando a questão das guardas municipais nesse processo, para que junto com a Polícia Civil, a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros e outras forças consigam, no trabalho preventivo e também no trabalho repressivo, diminuir essa questão da incidência da criminalidade, principalmente nos crimes de roubo e também nos crimes de perturbação do sossego, que tanto incomodam aqui a capital teresina. Dentro do espaço de conflito, ele funciona como um momento de atração, de transformação em nossas cidades. Essa imagem, se eu estiver indo muito rápido, vocês podem reclamar comigo, tá? Aqui outra imagem, da mesma biblioteca. Isso são teleférico. Então, isso ajudou, como é uma região que tem muitos morros, muitas montanhas, ele funciona como redes. Já foi falado aqui no começo a questão da segurança, a questão também das redes de transporte, mas isso serve também para a questão da agilidade de transporte. Né? Dentro dessa comunidade, você vê que as coisas funcionam. O transporte público, a mobilidade urbana, humana, como a gente falou, é um dos pontos principais. Ela tem que ser atendida. A pessoa compra uma geladeira, como é que ela vai levar para sua casa em cima do morro? Aqui vai sair várias ideias muito importantes para a cidade, porque aqui temos líderes, né, de todas as áreas da saúde, da educação, da arquitetura e urbanismo, da engenharia, da saúde, e a segurança praticamente vai trazer ideias que têm um papel de transformação das nossas cidades. E esse é o momento certo, né, para poder apresentar a época de campanha política, a gente vê os candidatos a prefeito. Então isso é importante para contribuir e eles possam tomar atitudes que melhorem nossas cidades. Essa iniciativa é muito plausível, né? Porque a iniciativa da TV Antena 10, né, e o Marcos Mazzullo está levando a iniciativa que as outras emissoras ainda não fizeram, contribuindo, levando para a sociedade piauiense, teresinense, ideias e contribuições. Não é só a emissora transmitindo informação, ela é contribuindo com ideias e transformação para nossas cidades. A gente está trazendo ideias que são debatidas tanto na academia como dentro da profissão nossa, né, que tanto da segurança, educação e, no meu caso, da arquitetura e urbanismo, a questão, por exemplo, da mobilidade urbana, são experiências que a gente conhece, que já está sendo discutida em outros locais, adaptando a nossa realidade. Não adianta a gente importar soluções sem adaptar a realidade local, né, porque todas as cidades precisam construir a sua história e ver como são as suas potencialidades. Existem soluções que às vezes dá certo em uma cidade e em outra não, mas a gente tem que adequar a nossa realidade para seguir em frente e trazer novos benefícios para a cidade. Então nós estamos fazendo propostas exequíveis e propostas que tenham viabilidade para a nossa cidade. Fórum, na verdade, é uma voz da cidadania, voz, então, esse ano é um ano de eleição e, especificamente, nós temos que levar esses nossos anseios da população, especificamente da minha área de odontologia, de saúde, para o futuro prefeito investir. Então, é a nossa necessidade que nós temos que mostrar e depois cobrar. Esse fórum vai mostrar e essa carta que vai ser elaborada realmente pode nortear e ajudar na futura gestão. Saúde pública, dá ênfase à estratégia de saúde da família, especificamente para odontologia, fala da importância de ampliar os centros de especialidades odontológicas, os CEUs, além de cirurgias, hoje há uma necessidade até de fazer outras especialidades, e cita aqui ortodontia. Então, assim, a nossa população, uma população que requer já tratamentos mais específicos. E Teresina tem e pode fazer mais centros de especialidades com mais especialidades de odontologia especificamente. Neste primeiro bloco mostramos o que foi produzido dentro do fórum sobre as áreas de segurança, arquitetura e urbanismo. Daqui a pouquinho você vai acompanhar o que foi produzido nas áreas de educação e saúde. Continue com a gente.